chegando. Essa. Guardou a bandeira lá embaixo. O Kleber são caçadores que eu tenho. O Léo e o Kleber da 29 e da 30, lá mesmo depois do Yuri. Aí chegando, aí veio o Kleber na fortuna, mostrou a máquina para trabalhar, vai chegando. O Laço abriu a palma da mão, mandou. Abriu a palma da mão, mandou. Agora deixa ver a armada da Gaúcha branca. É branca a armada do canteiro, já foi chegando. É pra cá na boca do Bré. Vamos lá, doutor Samuel Pante. Vamos lá, doutor, tem contigo, como é que tá, Samuel? A sensação. Aí chegamos, um dos melhores médicos aí da cidade de São Marcos. Olha encostar na porteira, doutor Samuel, uma fera. Vamos lá, Marquinhos Dário também montando o cavalo do Guilherme Lançado no freio. Aí vem chegando pra cá, o da Criúva. Vamos buscar uma armada positiva. Olha chegando pra cá, vamos lá. É companheiro 11 a 14 do mês de janeiro. Rodeio da cidade de Canela, rodeio nacional. Vamos estar chegando por 20 anos da capital da Hortência, na terra do turismo. Agora guarda subiu a bandeira. Aí vem o Samuel, que é do Marco Andara. É bom lá. É bom, armada. Vamos lá, Marquinhos Dário, agora vamos lá, Marco. Vamos lá, Marco, é contigo, botou a vaca lá para correr na frente do cavalo. Antônio, vamos lá. A Marquinhos não escreveu, providencia sua inscrição para a gente poder trabalhar uma boa corda. Aí subiu a bandeira do Marco lá embaixo, meu Deus do céu, é branca. É branca, armada, Léo Rossi. Uma das melhores mecânicas, é alternativa, não é isso? A mecânica alternativa melhor do Brasil. Aí vem, Léo Rossi, não? Aí chegando, tem que falar o nome, velho. Aí confiança, acho que é. Aí chegando para cá, vamos lá. Vamos lá, porque na vida, eu gosto. No início, encostou o cavalo luzido, botou a máquina para trabalhar, aí ajeitando lá vai o Léo. Lá vem Léo Rossi, a fera do laço, é cumprido dos melhores mecânicos do Brasil. Vamos, Mona. A Vimona vai levando o boi, é preto que nem pensamento, destina a leva para o centro da pista. Aí ajeitando lá só para o desenho. O laço lá vai o Léo. Lá vai o Léo, botou a luzida para trabalhar, vai ajeitando. A corda vai abrir. Abriu a copa da pista boa, botou de ponta de laço, minha nossa. É minha nossa, armada do gaúcho. É que era marcar uma positiva. Vamos lá, Maurinho Oliveira, agora. Vamos lá, Maurinho Oliveira, da porteira. Olha, chegando pra cá. De certo, né, Maurinho? De certo que quando tu parar de laçar, o Yuri vai dar banho nos cavalos, né? De certo, né? Vamos lá. Olha, chegando na porteira, vamos lá. Vamos colocar contigo. A tua inscrição no duelo, Yuri, é 47, tá? Vem chegando pra cá, vamos lá. Vai preparando o laço. Na verdade, o Elias não queria pagar pra ti, eu disse, mas eu não estou gastando, até vou fazer o investimento. Aí vai chegando pra cá, vamos lá na porteira, mandou o laço, e na raia curta e não tem medo de ninguém, né? Aí vai chegando pra cá, vamos lá, passou a Uri, o Maurinho é muito engraçado, vamos lá, meu amigo. Ana, vamos lá, Brete, vamos lá, quem é que é o próximo aqui? Vamos ver se tem mais algum aqui. É o André, né? Tem 26 e 2, né? Eu tenho aqui o outro, não consegui descer, não, ele é bem parecido, né? Vamos lá, antes de eu mandar a porteira, não consegui ver, mas deve ser, né? Pode encostar na porteira, por favor, vamos embora perto do Brete, pode encostar no Bracão da Ucha, aí nessa aqui é uma ameaça, vai trabalhando, ajeitando, o laço está dentro da garceja, vamos lá, Sador Abreu, abre uma palma, dá no motor, mais uma, guarda esperada, não gostei, eu não gostei de que eu vi, branca, é branca armada do Gaúcho, é branca armada, vamos virando e trabalhando com o Cleber assim que chegar. Cléo, o André está ligando, né? Fala, André. Boa do Buza, é boa do Buza, vamos lá, doutor Samuel na porteira, vamos lá, Samuel. Vamos lá, doutor Samuel, vamos lembrando os amigos, pessoal que não escreveu, vamos pro duelo, vamos providenciar a inscrição, gado selecionado, e o gado de toda a ponta aí pra você passar. Aí nesse duelo aí, entregando uma premiação maiúscula, olha o Buza na porteira, prepara, vamos, é de novo o café pro Bultório primeiro, André se parou o que tinha de melhor lá pra você, é duelo, portanto, vamos participar, olha, chegar na porteira, pediu o cavalo lá, vai, doutor Samuel, aí botou por ali, aí botou por ali, levantou o Biana pra correr pra festa vender. Capricha essa boca, mandou a corda. Agora deixa
espelho, armada louça, a mão é branca, armada do doutor. Aí Marquinhos trabalha com o Marquinhos da Arena agora. Vamos lá, Marquinhos, a vez chegando o Léo Vazente na tela. Aí vem o número 24. 24 na torcida, chega aberta. A inscrição do duelo na secretaria boa. É boa, armada Marquinhos, mas o pessoal não escreveu. Aí pro laço individual. Olha, encostar na porteira, vou lá, botou um pontinho. Tanto fone aqui pra mim do meu Elia. Olha, deixando no final de bola. E vai virar a terceira e última volta do laço da Liane. A Liane vem a cavalo. O Gaúcho vai buscar uma armada positiva, meu amigo. Ali o Rossi, lá vai a fera. Ali lá vai a fera, vem a cavalo, cavalo. Rosílio, que não é rompasso. A Marisa Galuta atirou. Caixão pra fora. Mandou. Quando subiu a bandeira. Subiu a bandeira da caixa boa. É uma armada batida, já vem ali agora. Vamos lá, Maurício Oliveira na porteira. Preparar. André Garcia de vira a terceira volta do laço. Vamos segundo pra cá, que ele escreveu. É providência do Belo também pro laço individual. E as emoções do laço comprido. E as emoções. É do laço comprido, o esporte nobre, sadio que mais cresce. É do Brasil com bola. É o bolo da porteira, chega, chega, pega a pele do Zebu. É que na porteira, vamos lá, Gaúcho. Vamos na porteira, pediu o Ion, o Zebu com a cancha. Vamos chegar de novo, as emoções. É do laço, pode gostar, pediu o Ion, o Zebu. Aí vem chegando pra ele, vem a cavalo, sabe, do sul dos arreios. Respeita o laço, garoto, vamos embora. É da sua mão de bola, moleque. Ali ele também chegando, o Negar 6, é branca, armada do Muri. Olha o chegando, o Negar 6, é da porteira. Vamos lá, Sandra Garcês, que é futebol, falando pra bem, Brau. É maneira tratada, vai precisar de alguma coisa para trabalhar. Vamos lá, Sandra Marborelli. A melhor é onde tem maneira tratada do símbolo da cima do Sandra Mar. Cobrindo um pouquinho a festa da região. Bem rural. É maneira tratada, empresa que veio pra ficar em branca. É branca, tratada, vamos lá, Sandra, terceira volta. É dentro da sua bola. Vamos lá, porteira, pode segundo. É pra cá, com essa mãe, autoriza. E o Julião do Mesmo, vem uma grande, já viu com a palma da mão. Vamos lá, doutor Samuel, com a gente na porteira, vamos lá. Essa é a vez que eu vou na capital da esquerda, é boa. É para lá, vai aqui, mais uma. Vamos lá, doutor Samuel. Mas deixa eu ir pra cá, vamos falando aí também pra cabanha. É o pôr do sol e cabanha dos Buenos. A melhor genética do cavalo crioulo de cima da serra. Temos aí potros, potrancas, éguas e potrilhos pra vender. Sempre vendas permanentes lá na cabanha pôr do sol. Alô, meu amigo Leonardo Dia. Alô, meu amigo. Eduardo, alô Lucas, dona Adriana, alô meu amigo Luiz Carlos Cosgodai, é o pessoal que faz parte da melhor cabanha da Serra Gaúcha, é a cabanha Pôr do Sol. Alô Leonardo, um abraço meu querido amigo, e primatiando e ouvindo o programa sempre, o bate lá vai o doutor Samuel, a prensa garoto, vamos embora na porteira, e de Bolhão Torres, levou, vamos lá Marcos Dares agora, vamos lá, eu vou contigo, é positiva a conta do Gaúcho, Marquinhos, trabalhei com o Marquinho, agora vamos lá no Rossi, vamos lá no Rossi na porteira, é contigo, é meu Gaúcho, vamos lá, vamos lá, vem meu Rossi, que é de você, a pegada é boa, armada do Marco, mas também não soma, o Marquinho trabalha com o laçador que vem chegando, é na porteira, vamos lá, uma três armada, aí vem meu Rossi na porteira, pode chegar, é pegar e autorizar, alô meu amigo Nilton Moraes, pessoal que está comprando gado e pagando à vista, é pessoal que tiver duas, três, quatro cargas de gado, para essa semana liga pro Milton, alô Nilton Moraes, um abraço, pessoal da Agrocentro Moraes, pessoal que tem aí as melhores rações para tratar o seu cavalo, é verdade, abraço meu amigo Milton, o pessoal que tem aí a distribuição da DN do Brasil, a Reorsch, a melhor ração para tratar o seu cavalo do pequeno ao grande animal, é do outro até o pódio, a melhor ração do Brasil, aí vai chegando, um abraço Milton, obrigado pela parceria, vamos chegando de novo, Marcos, vamos lá, Maurício Oliveira, na porteira, o lançador, e que eu tenho uma bola, vamos lá, Maurício, vem me diga, armada do Léo, tem que ser o braço, vem com o Rio, vem entregar 6, vem me defender do Léo, vem me defender, vamos chegando, vamos lá, é boa, armada, Marquinhos, trabalha na sequência, do nosso não sei como é que foi fechar, vamos falando para Poços Artesianos, não sei, porque ela caiu toda trombada. Vale materiais, é letra, muito mais agora lá na porteira. Alô, Daniel, alô, Dona Paula, alô, meu amigo Paulo. Alô, pessoal do Poços Artesianos, Irmão Barbosa, resolva o seu problema de água lá com meu amigo Daniel. Da porteira, Tchê, a bola de bandeira Managarte é positiva. A você que tem uma boa, é boa, da rua, André Garcia, para mais uma volta. É Deus, acho que é boa, do André. É boa, do André, vamos direto trabalhar. Com o Kleber, o Léo Rossi vem na disputa e o Kleber vai na nova, tá? E o Lito? Pode chegar o Kleber, vai na 30, tá certo? E o Léo Rossi vai só na disputa, tá vendo? E o pessoal da secretaria, se mais planilha, manda pra nós. Vamos lá, agora na porteira vem chegando, ó. Ali o Lito também acaba, vamos lá, vai o Pedro Buzzi agora. Aí vai o número 20, marca gravado, número 30. Aí já vem chegando lá, vocês têm outro número. E vem pra rua, leva a mão aqui, mais um tonto, o Maragato. Vamos pra cá, também vai só chegando. É pra cá, vamos lá, vamos lá.
Guilherme, agora toda essa fada pra essa entrevista. Enquanto isso, nós vamos falando aí, ó. Vamos falando pra galera então, que o Samuel se tivesse hoje, ensina seu cavalo, dois endereços pra melhor atender vocês, na cidade de Garibaldi, na rua Frei Miguel, número 200, e na Mundo Vivo, caminhada 2606, em Caxias do Sul. Falei pra você. De Garibaldi Fiúcha não é uma loja de Fiúcha, é um verdadeiro shopping do Gaúcho. Um abraço, dona André, um abraço do envolvimento. Obrigado pela parceria de sempre, viu, Tchê? Vamos agradecer aí ao pessoal da Casa do Campo. Casa do Campo, também Postos Nova Era, Agive Confecções, vereadora Fabiana Dutra, com Pecuária Ávido e Juca Giradinha, né? Ao pessoal que ajuda a nos pagar no torneio no dia de ontem e de hoje. Ao encostar a porteira, vamos lá, meu amigo Léo Rossi, que agora é hora. Olha, chegando pra cá, pega a planilha ali pra mim, meu amigo. É meu amigo Elias Jogo. Olha, encostar, vamos lá, que eu vou contigo, já vem ele. Aí vem o Léo Rossi da 24, comissão. Aí vem o Léo Rossi da 24 pra completar as duas voltas de mata. Completando as duas voltas de mata, é pra sair. Aí, campeão, agora vamos lá, Léo. Vamos lá, Léo, na porteira, volta a marca, a quadra, a vai ajeitando. Ele vem de novo, não é pra boi. O garoto capricha. Mas tu viu onde é que deu essa? Na ponta das antenas. Na pontinha. Tá que eu tenho que empurrar o braço dela, sabe? Manicosto na boca, a dobradinha chegou pra ti aí, meu amigo Yuri. Aí vem Lucas Oliveira, 31 a 32 é pro Murilo, a número 33 é pro Angelo Jair Silva, 34, Lucas Rodrigues, a número 35, Andréia, 36, é o Maurinho, os lançadores que eu tenho, é na porteira pra poder trabalhar a rua, é boa, a do Cleber também chegando, é na porteira, vamos lá, Léo Rossi pra mais uma volta, pode chegando pra cá, fala Lucas, vamos lá, Lucas Oliveira, vem o homem do choque, aí vem o homem do choque, vamos lá, pode encostar na porteira. Vamos lá, Lucas, que é contigo, boa sorte. Vamos lá, vamos lá, com você, pegando agora. Vem trabalhando, Lucas, aí tem na nossa Alô, é de venda de caminhões do sul do Brasil. É da BR-116. Um abraço pro seu Deus, pro Jorge. É também pro meu amigo Dieguito. É pra toda a turma lá que tá ligada com a gente. Eu vou colocar dentro pro Rodrigo e pra Deus, eu vou falar em Cacias do Sul, é branca. É branca, vai mandar no Gaúcho, não deu. É branca, no Gaúcho, não deu. Murilo, vamos ver agora. Aí vem nosso capataz pedindo boi. É o Polizando. Ele levou agora que você pediu boi. Aí montando lá, ele aperta o saco do freio. É beleza, de montaria, pra respeito o homem que tem valor. Vamos lá, meu amigo Jorge. Vamos lá, Jorge, o da Silva, agora vamos lá. Antes ela ficou de Bebranga. É branca, agora do Milão. Aí vem o amigo Joel, na porteira, pode encostar, pedir boi. Vamos lá. Aí já vem Lucas Rodrigues, agora vamos na boca. Lucas Rodrigues, o laçador que eu tô chamando. Eu não vejo o Lucas aqui. Eu vou com o André Garcês na porteira. Vamos, André. Vamos, André, batida na marca armada. O laçador subiu a bandeira. É ponto positivo, agora a espera é boa. É positivo, agora o Joel vem. Lucas, agora o Lucas. Faz o baralho. Vamos, André Garcês na porteira. Vamos com o Mauri. Vamos com o Mauri aí, já busco o Léo Gossi pra última. Vamos, André Laço. Vamos lá. Vamos olhar as emoções. O Laço com obrigação, Marcos. Capitão, André Estelha fazendo um torneio. Ele levou o capricho, ajeitou o motor. É pra ficar mais uma. Alô, meus amigos, é que estão ligados com a gente. Lá vem o André Garcês na porteira, lá vem o lançador. Muito obrigado aos amigos que ficam ligados aí com a gente aí no programa Semana com Atitudes, os dias de segunda a sexta-feira, das 5 às 7 da manhã. O melhor programa gaúcho é da Serra. Muito obrigado aí ao seu Carlos Domingues, também a toda a equipe do Grupo Emerson Ersco, é pra confiar no nosso trabalho. Vamos lá na porteira, pode ir chegando pra cá, pedindo boi, é o Domingão, levando o cavaleiro, manda corda, ajeita mais um móvel, vamos lá na porteira, pedindo boi, é o Domingão, lá vem Maurício Oliveira, vamos lá, Maurício, já pode chegar, é na porteira, passou, entrega assim, depois na sala de branca, é a branca armada, trabalhou, o Maurício já vem, que é o Rossi na porteira, vamos lá, Léo, Rossi, que agora é a hora, aí vem o Rossi, aí vem pra última volta, é o nosso preparado, meu amigo, é Lucas Oliveira, pra segunda volta, pode encostar na porteira, meu amigo Kleber também, é o Maurício, Maurinho, esse cavalo ensina a laçar, né, Yuri? Vem chegando pra cá, vamos lá. Pode encostar, pediu o meu autorizou. Vem, pessoal, pra fechar, ajeitou. Vamos lá, autoriza. Leva essa pista branca. É branca, o Léo, no último. O do Gamicho. A número 24, está fora, marquei. O número 24,
Vamos convidando para o rodeio nacional da cidade de Canela, 11 a 14 do mês de janeiro, um dos maiores rodeios do Brasil. E você é nosso convidado especial para mais de 100 mil prêmios. Lembrando que o nosso prêmio é 6, é meu ponto de curto da Camaia, a dos Goiânia de Camaia, Pôr do Sol. Hoje é nosso convidado, estamos no Brasil. Ele está na capital da sua segundo final de semana, do mês de janeiro, Lula. É bom. A moça de emergência vai entrar em festa para mais o grande rodeio. É sensacional, mas é positivo em março. Aí vem chegando para a trabalhar no mundo da corda. A moça do Murilo, agora para o Murilo. Vamos lá, Murilo, que continua a sorte de venda. É 18, 19, 20, 21, é do mês de janeiro, o Rodeio Nacional é da Capela. Você é nosso convidado, galo selecionado e tudo preparado para um dos maiores rodeios do Brasil. Alô, São José dos Ausentes. Vamos lá na porteira, Murilo, agora. Vamos lá, Murilo, que é contigo, pediu muito, capricha, ajeita. O nosso nome manda com Deus, Nossa Senhora. Ali o Gaúcho, aí trabalhando no Jabá, que trabalha na sequência, é do nosso lar. Aí passou o campeiro, mas que trabalha com ele, a tudo que é bom e não soma. Aí mais que trabalha com o Murilo, o Gelson, né? É Gelson, é da boca do meu, vamos lá, Gelson da Silva, vamos lá, Gelson da Silva, boa, é boa também, não soma do Murilo, aí mais que trabalha com o Gelson, prepara, é também o André e o Maurinho, quer vir o Léo, pode vir, não, é que é vir o Léo, vou largar o Léo, começando na 29, a primeira, vou largar o Léo na 29, a primeira, pode encostar perto do Gelson, vamos chamar uma manda positiva, olha o chegando pra cá, meu gaúcho, é com você as emoções, o laço cumprido, vamos embora com Deus, nossa senhora, nome do cavalo, Rosílio botou mais pra batalhar, aí ajeitamos o garoto, aí ajeitamos o garoto, vai lá. É emoção do laço cumprido, o rodeio aqui no cara. Olha, chega na cortina do dono. O laço subiu a bandeira, guarda isso, viria a casa boa. É boa demais, a armada do Léo, trabalho de laçador. Ele vestiu nos laços da Silva. Vamos lá, laço na cortina, vamos lá. É também o Gaúcho, André Garcês, Mourinho. Eu vejo o laçador, meu filho, Lucas Rodrigues, já tá ali, não? O Lucas tá ali. Vamos lá, Lucas, lá, e largar o Lucas, começar uma volta. Vou largar o Lucas, uma volta. Olha, encosta na cortina, entra o boi preto. Entra o boi preto, fácil de laçar. É branca armada, não, né? Aí não dá pra acreditar, né, Gelson? Aí não dá pra acreditar, é branca. É branca, nada. Alça de mira muito alta e a pontaria baixa, meu amigo. Aí vai chegando pra cá, vamos lá. Aí gosta da corte mais lá. Aí chegando pra cá, o vermelho mudou. Vamos com o Lucas Rodrigues, vamos com o André Garcês agora. Vamos com a Lebuga. É bom, vamos lá, já vem o Maurício também. Vamos lá, Maurício. Vamos lá, Maurício, que é contigo, boa sorte. É o capitão da Espanha fazendo. É mais um torneio pelo Tropino de Amizade. Aí, quando o laço abriu para Formando, a corda vai subindo a bandeira. Aragata positiva, é positiva, a armada já vem chegando o Mauri. Vamos lá, Mauri, que é com você, pode pegar. Vamos ver na cabeça as emoções do laço cumprido. Vai me falar no Mauri, ele vira bem a cavalo. O Gaúcho com o cabelo colorado aqui, todo mundo aqui. A vontade de sair premiado. Aí, tentando lá, Mauri, que é contigo, mandou. A corda subiu a bandeira. Vai buscando mais um motor da Aragata na sequência. É do laço agora, na esquerda, a armada do Mauri. Vai deixando para cá, vem aí. Vamos lá, Léo, enquanto isso chega a música bonita do Rio Grande. O que está fazendo aí, Léo? Tem mais uma? Vai, vai, vai. Pode vir, Léo, mais uma. Vamos lá, vamos chegando. Vamos chegando na porteira, vamos lá. Vamos lá, pode encostar perto do branco, vai. Vem, Cleber Moussa, agora. Vamos lá, Cleber Moussa. Aí vem montando um calanozeiro, colorado, bico branco. Ajeitou o botão, a máquina para trabalhar. Capaz que o Cleber vai errar numa vaca dessa, né? É porque, capaz, né? Não tem como, né? Não tem como. Se errar, vai sonhar com ela. Aí mandou a corda subir a bandeira. Aí o Leopoldo foi a tua mesa que foi forte. É buba, buba. É farrada. Vamos lá, Leopoldo, na porteira. Vamos lá, Leopoldo. Vamos lá, Leopoldo.
comigo. É meu gaúcho, pertinho do Brete. Vamos trabalhando e ajeitando. Vamos lá. É gurizada. É as emoções do Márcio Gombrio do Esporte Nobre. Estádio que mais cresce no Brasil. Ele tá vai dar um passeio na Baia Bela. Aí botou a marca pra trabalhar. Agora o Ciro Fumita. A barbaridade. É branco armado, o Léo me deve uma. O Lucas Rodrigues me deve duas. Vamos lá, Lucas. Vamos lá, Lucas Rodrigues. E são esses os que eu tenho, secretaria mais planilha, viu? Pode mandar pra nós aí. Lá vai o Lucas. Vamos lá, Léo. Pode vir o Lucas Rodrigues agora. Vamos lá, Lucas. Pode vir, Lucas Rodrigues. Serviço, comecei na 47 então, além chegando na portão do Brete, o homem do bairro, é o Josué que vem, autorizado, vamos lá Josué, vamos chegando ali, é a primeira voz de Março, e vamos levando a inscrição 47 aí, seguimos muito parado, né, vamos dar uma treinadinha, mas não podemos errar aí, olha aí ó, aí o pênalti, eu já marquei aqui ó, já marquei, vou laçar mais essa e vou embora. Já trabalha mais embaixo. Minha parte não fiz, pelo menos. Chegando por ali o Léo. E depois eu vou buscar ali na 49 o André. Passou aí, já marquei, viu? Tá. Minha parte pelo menos não fiz. Eu vou dar a mão pra vocês ali e tal. Ali o homem, escondidinho, né, Léo? Bem atrás do poste aqui, ó. Daí pelo menos o cara se ajuda, né? E depois eu busco o André lá. Que daí é baixo, não fica pesado. E mais uma vez eu convido os senhores
que se encontra aberto na secretaria, o laço. Olá, o duelo. O duelo, né? O duelo para o filho. Ah, eu tenho escrito aqui o André. Vai que eu vi que o Boca tá ali. Hã? Ô Murilo? Ah, é, Murilo. Eu deixei ali. Tá, tá, tá. Mais uma volta, né? Uma volta. Mais um bichinho. Ô, Léo. Ô, Armando Léo. Pode vir, Murilo. Eu que te devia lá pra ligar. Mas eu penso no momento aqui. Não te preocupe. Embora eu devia falar sobre a evolução. Na 46, e ele vem de novo. E estou na quarta volta. Ele abre a quarta volta aí. Tinha esquecido, Murilo. Vai embora. Vai trabalhando por ali. A quarta volta lançou. Vamos chegar na porta do Brasil de bom. O nosso companheiro. O nosso companheiro ali, o André. Deu a garupa para trabalhar o laço. Garupa trabalha o laço lá embaixo, Murilo. Dali foi a ponto, é ponto batido. Vamos embora, vem trabalhando por ali. A inscrição do número 49, é o agente do laçado do André. A autorização está aí no centro da pista do campeiro. A mochila está ali de pata em pata. Que tal, hein? Hã? Organizou? Organizadinha? Boa! É boa armada! Olha aí, rapaz, eu tava excomungando o homem aqui com o homem pra sair da casinha, mas ele tava com serviço mesmo. As que barbaridade, né? Que tal, hein? E vamos convidando vocês então aí, ó. Ah, vem aí a grande festa aí do Piquete Laçadores Potreiro da Serra, né? No Terra São Marcos, nesse parque de rodeios. Ui, Deus, que dia 12, 13, 14 de janeiro de 2024, todo mundo convidado. Certamente seremos nós que estaremos por aqui, né, gente? Estaremos por aí, né? Ah, se eu tava tomar, que seja mais frio, né? Aí a parte. Aí tá frio, e aí ele vem de novo. Ele vem de novo, homem do bairro. Aí vai chegando por ali, é o nosso companheiro José. Aí ele vai na marca dos 60 metros. Vem nos abridor, abre o bairro e empurra a corda. Feito o serviço. O Negaúcho. É, conhece, o homem sabe. É boa armada quem faz trabalho aí por ali. Ele vem, o homem da telinha. E aí, vem ele. Ele vem de novo. É o Del Roça Torres do Açúcar. Aí vai ganhando a pista por ali agora. Depois trabalha ali. E depois eu trabalho lá embaixo com o nosso companheiro André. Antes eu levo o Murilo, né, Murilo? Pô, o Murilo não me xinga lá, né? Vamos chegando na porta do Albrecht. Vamos chegando por ali com o nosso companheiro. É Murilo, é boa armada. Ô, Léo, velho, hein? Léo, tá firme. É o mochilinho na porta da caixa, mano, com o nosso companheiro Murilo. Ele vem de novo. Vamos aí pra nossa quinta volta. Não tem rato. Quinta volta, né, Murilo? Eu vou. Eu vou lá, se você levou embora, não tem 5 lugares. Tá fazendo o quê? Né? Pois é. Eu falei mais baixo, seu João. Não baixou, já teve mais uns que foram embora. Viajou, maçador, mano. Depois vamos buscar o nosso companheiro André. Não adianta, né, cara? É caro. É caro e tem muito poder na volta. É, tem muita coisinha. Aí no centro da pista, o laçador abriu o cavalo e empurrou a corda. O laço. Aí é 46 premiado. 46 está premiada. 5 laçadores. Aí já estão no sangue doce. Aí vai passando por ali o nosso companheiro André. Eu vou buscar ali. Vamos buscar o Josué e o Léo Rossi. E depois vem aí o André. Tá, minha gente? Mais uma vez a gente vai reforçando. Aí que se encontra aberto na secretaria. O grande duelo, né? O grande duelo que está aberto ali. Se alguém quiser fazer a inscrição
aí desta laçada do individual aqui, 5 laços e 20% da metralhada, deve ser isso, né, Yuri? É mais ou menos por aí, ainda está aberto lá, providencia, providencia que nós vamos aí tocando, à medida que você vai te escrevendo ali. Vamos de novo, para mais um passeio de laço com o Josué, ele vai abrir a quarta volta de laço, o Léo Rossi vai para... Vai para a terceira volta, né? Isso. Aí, bora. A quarta volta é laçou. A quarta volta é laçou. Ele. Apartar esse ele. Beleza. Isto. Que vai saltar com o Léo Rossi aí, né? Ah, não. Vai de cabeça solta. Boa, do Josué. Atenção, sacalaço. Esse boi que vai de cabeça solta aqui, ó. Aparta lá pra nós. Tá com ele? Tá? Esse aí foi condenado aí. Quebrou uma aspa. O saco. Barroso. Ah. Quer me apertar, né, Bruzinho? Arbarida. Olha a frente lá, Léo. Passou ali o Léo. Negativa. Passou de branca. Veio o André. André. O André abre a terceira volta lá só. Aí chegando para o Leão Campeiro, ganhou a pista, está indo bem no centro.